Bem-vindo ao Violoníssimo! Hoje com o duo Tupi formado por Rosângela Fernandes no piano e Gladson Leone na tuba. A próxima música, de Heitor Villa-Lobos, Ária da Baquiana Brasileira número 5.
E agora chegamos naquele momento de conhecer os integrantes aqui do trabalho. Rosângela Fernandes, conta um pouco, Rosângela, da sua história, da sua formação acadêmica. Bom, eu fiz bacharelado em piano na UFMG. E depois eu vim para cá, voltei para Vitória e prestei concurso na FAMS e estou lá desde então. E em 2015 eu concluí o mestrado na UFRJ, mestrado em Educação Musical. E você, Gladson, como é que é a sua? Você já não é de Vitória, você já é de fora, né? Eu sou natural de Belo Horizonte, Minas Gerais. Também estudei na UFMG, mesma escola que ela, e fomos nos encontrar aqui na FAMS, né? Onde trabalhamos juntos e aí começamos a desenvolver isso. Atualmente eu estou cursando mestrado profissional na UFRJ também, na parte de pedagogia da performance. Agora, e a história do duo, Rosângela? Como é que esse duo Tupi, né? Como é que começou isso? Bom, a Isa, que é nossa colega, ela me procurou, Rosângela, o Gladson está precisando de uma pianista. Eu já perguntei a várias colegas, está todo mundo, um pode, um por outro, por vários motivos. Aí eu fiquei pensando, falei, vou aceitar. Eu nunca tinha tocado, assim, nessa formação, né? Já toquei em grupo de choro, já toquei com orquestra, mas assim não. Então foi uma experiência super diferente para mim, e até muito enriquecedora, porque eu não conhecia as possibilidades da tuba, de pensar na tuba como um instrumento melódico, de, assim, diferente daquela concepção de pensar na tuba lá no fundo da orquestra. Então foi interessante, está sendo muito bom. Porque o som da tuba é um som um pouco diferente, né? Ele é aveludado, ele é bonito, ele é quase que um mantra, né? Alguma coisa assim que a gente ouve. Como é que é isso? Então, o duo Tupi começou por volta de 2010, né? A gente, no final de 2010, 2011, a gente fez a nossa estreia, graças à Isa, essa reunião. O que ela às vezes comenta com a gente assim é que o som da tuba ele não fica preso no ambiente. Ele é um som que ele vai pelo chão, vai pelas paredes. Então ele gera uma vibração em todo o ambiente que você estiver tocando. Talvez por isso a sensação de um mantra, né? Porque ele mexe muito com o corpo da pessoa. Sim. Diferente dos instrumentos mais agudos, que tem uma condição mais auditiva mesmo. Então, como movimenta uma massa grande, né, de som, ele gera esse impacto físico também. Interessante que ele aqui faz o papel melódico, mas um melódico grave. Daí o piano se situou muito bem, né? Funcionou. Né? Uhum. Deu certo, né? Parabéns pelo trabalho. Muito obrigado por ter vindo aqui ao nosso programa. Nós que agradecemos. Vamos seguindo, né? Vamos seguindo agora com Pixinguinha. Carinhoso. Thank you.